Olá, quero convidar você para lermos o texto de Efésios capítulo 4, texto tão conhecido, mas um texto tão profundo e muito atual, muito atual. Eu quero ler os primeiros versículos, o apelo de Paulo para a unidade daqueles que creem no Senhor Jesus. Ele diz assim: como prisioneiro no Senhor, rogo-lhes que vivam de maneira digna da vocação que receberam. Sejam completamente humildes e dóceis ou mansos, e sejam pacientes, suportando uns aos outros com amor. Façam todo o esforço para conservar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. O desafio do apóstolo Paulo aqui para nós é a questão da unidade. Paulo está preocupado com o testemunho desses que creem no Senhor Jesus para o mundo. E Paulo aqui, ele está falando a partir de algo existencial em Deus, ou seja, a partir da nossa identidade em Deus. Ele fala, a primeira coisa, ele fala, olha, como prisioneiro em Cristo Jesus. Essa primeira coisa é muito interessante que Paulo diz, porque mesmo ele preso, como ele estava nessa situação, fisicamente, ele se sente prisioneiro em Cristo Jesus. O que isso significa? Que ele é conclamado pelo Espírito Santo a realizar a vontade de Deus. Ou seja, ele libera essa liberdade, essa autonomia pessoal para viver a vontade de Deus. Ele diz, olha, eu na condição de filho de Deus, na condição de um homem de Deus, eu preciso fazer a vontade dele. Eu sou chamado a isso, eu sou chamado a fazer a vontade de Deus nessa terra. E por isso, nessa condição é que ele ensina. E a primeira coisa que ele diz, e que é o fundamento da unidade, é o que ele diz, rogo-lhes, ou seja, ele clama aos irmãos que vivam de maneira digna da vocação que receberam. Deixa eu dizer para você que o conflito que nós temos muitas vezes com pessoas se dá porque a gente discute sobre teoria, sobre filosofia ou sobre teologia. A gente se agarra a uma verdade, o outro se agarra a outra verdade, então nós brigamos e entramos em confronto. Agora, a palavra aqui que fala sobre unidade é uma palavra que diz, olha, você abre mão da sua verdade, o outro abre mão da sua verdade e ambos se submetem a Jesus. E é aí que dá a comunhão e a unidade, quando nós abrimos mão da nossa verdade pessoal para nos submetermos a Jesus e a sua missão. Quando nós estamos empenhados para o cumprimento da missão, a gente não tem tempo para brigar sobre teoria. Quando a gente está empenhado no reino de Deus, a gente não tem tempo para nuances diferentes, sobre compreensões de vírgulas e etc. A gente está empenhado de viver o reino de Deus nessa terra. E por isso o apóstolo Paulo fala, olha, eu clamo a vocês para que vocês exerçam com dignidade a vocação. Ele está dizendo, vocês foram chamados por Deus. E quem nos chama para algo. Portanto, é Ele que nos chama e o propósito é Ele que estabelece. Então, isso não está em discussão. Nós não temos o poder dessa discussão. É Ele que nos chama e o que Ele nos pede não é para discutir sobre isso, mas é para obedecer a Ele. Ele não pede para a gente discutir sobre a missão, Ele pede para a gente viver em missão. É muito diferente. Quando a gente fica discutindo missão, a gente entra em conflito, mas quando a gente vive a missão, a gente se une. É engraçado que a gente se une com pessoas que a gente não imaginava, com denominações que a gente não imaginava. Por quê? Porque quando a gente se submete ao mesmo Senhor, a gente vive em missão, em unidade. E ele fala algumas palavras aqui, sejam completamente humildes e dóceis, sejam pacientes, suportando uns aos outros com amor. Eu quero resumir essas palavras aqui, palavras como humildade, como mansidão, essa palavra paciência, a capacidade de suportar um ao outro em amor, por uma pequena palavrinha chamada empatia. Eu creio que na missão, eu creio que na unidade nossa como igreja, a palavra-chave é empatia, é entender o outro, a caminhada do outro, é se colocar ao lado do outro, é a gente conseguir caminhar junto. Mas para caminhar junto, eu não posso me sobrepor ao outro, mas eu preciso me esforçar para entendê-lo, para caminhar juntos aos pés da cruz, naquilo que o Senhor nos chama para fazer no mundo. Por isso, queridos, fujam de controvérsias inúteis e busquem a unidade na missão. Quando a gente está ocupado com a missão, a gente não tem tempo para discutir coisas fúteis.
Que Deus te abençoe nesse desafio da missão em nosso meio e em nossos dias. Amém.